just a small town girl, living in a lonely world. She took the midnight train going anywhere. Just a city boy, born and raised in South Detroit. He took the midnight train going anywhere. A singer in a smoky room, a smell of wine and cheap perfume. For a smile they can share the night. It goes on and on and on and on. Strangers waiting up and down the boulevard. Their shadows searching in the night. Street lights, people Olá, pessoas do YouTube, pessoas dos Bitcoins, pessoas das moedas virtuais, das airdrops, das ICOs. Muito boa tarde, mais um vídeo do canal Bitcoins na Rede, para todo o planeta Terra e as galáxias mais distantes. Iniciar falando, pessoal da Divinio Coin. A Divinio Coin está dando 10 DVCs aí ao se cadastrar. Você já ganha 10 DVCs. Ela está em processo aí de venda aí do início da ICO, o processo de venda de tokens. Ela tem um programa de afiliados aí que você pode ganhar aí com o seu link de afiliado. Cada afiliado aí, você que se registrar, você vai ganhar um DVC, ok? Não é muito, mas depende do quê? Depende do valor da moeda, depende do valor da cryptocurrency, né? Então, por isso é um DVC e eles estão dando só 10. Poderiam estar dando 5 ou mais, mas eles estão dando 10, né? Vamos torcer aí que a DVC, a Divinio Coin, uma moeda divina aí, como diz aqui, tenha aí sucesso na ICO, sucesso aí no seu projeto, né? E com certeza irá valorizar aí a moeda, irá valorizar o preço do seu token, da sua moeda virtual. Então, está aqui, eu vou deixar o link aí na descrição do vídeo para vocês, tá ok? O link, ah, não está aqui. Eu cliquei errado, é referrals. Um Divinio Coin está custando 10 centavos de dólar, né? Tá aqui, ó. 10 centavos de dólar. Ok? Um BTC agora no momento está 10.686 dólares, correto? Então vou deixar a Divinio Coin. Eu tenho mais uma aqui. Que não é essa aqui, é essa aqui, é a IcoHub. A IcoHub simplesinha, pessoal, assim, do jeito que a gente até gosta, porque não vai tomar muito tempo. Ela tá dando 300 hub aí, né? 300, deve ser hub, né? 300 hub só pelo seu cadastro, não precisa fazer mais nada, na verdade, é só cadastrar e ganhar 300. E também vai ter um link aí para você referir, ok? Ao se cadastrar, você já ganha 300 aí na IcoHub. Não temos muita informação sobre a ICO aí, sobre a IcoHub, né? Só isso daqui, é cadastro. E quando você se cadastra, já aparece aí os 300 HUB. Vou tentar traduzir aqui para ver. Ó. Ah, 300, seu convidado, bônus, compartilhe o seu link exclusivo a cada convite e adiciona 300. Então, a cada referral que você fizer, você vai ganhar mais 300, ok? Tá bom? Eu tenho mais
Eu tenho mais AB Cardrop 2, né? Para você se cadastrar. O Telegram aqui, você vai ter que participar do Telegram, ok? Vou traduzir aqui para ficar melhor. Participe do patrocinador do Telegram, ele diz aqui, você entra. Forneça um endereço de e-mail válido para receber a confirmação. Então, entra. Só que aqui não tem como fazer nada. O canal não tem como você fazer, entendeu? Mas é só para você. Você tem que entrar aqui dentro, né? Você vai receber 75 ABK. Nenhuma necessidade de encaixar este formulário. Verifique sua informação aqui, né? Unicamente vale de conta de e-mail confirmada receberá airdrop de 20 a 23 de janeiro de 2018. Nós odiamos spam. Aqui está dizendo essa data, pessoal. Assim, eu fui no Twitter e as pessoas estão postando agora que em fevereiro estão fazendo. Então pode ser que seja a primeira, que era aí em 23 de janeiro, né? Porque eles têm a 2 e têm a 3 também, correto? Aqui eles estão dizendo breve início de janeiro. Não sei se essa airdrop já foi, mas eu vou passar. Eu vou fazer e estou passando. Se alguém quiser fazer também, está aí, tá bom? Então aqui é para se juntar ao canal do Telegram, é aqui, né? Open Web. Eu já tinha feito, né? Vocês também já tinham visto. E aqui é o nome de usuário do Telegram. Ok, entrou no canal do Telegram, é sim, nome do usuário do Twitter. E um link do Twitter. Eu já fiz aqui o Twitter e vou colocar o meu link aí que eu já fiz para eles, né? Que eu já retuitei, correto? Na verdade, eu retuitei um monte de vezes aqui para eles, ó. Retuitei uma galera de vezes. Ah, aqui é o seguinte, aqui foi que eu retuitei, eles pedem para você fazer aqui um Twitter, na verdade, né, para três e marque três amigos. Foi o que eu fiz, por isso que tem aquele monte de Twitter lá, tá ok? Então eu vou buscar esse Twitter que eu fiz aqui, o primeiro, né? Que só tá com a hashtag. E o mesmo Twitter foi feito ali com eu marquei os meus seguidores, correto? Essa é a ABK. E vou colocar esse link aqui para eles, correto? Que foi feito com essa hashtag aqui. Olha aqui, ó. Ah, apesar que eu acho que eu peguei só a BK aqui, eu não peguei a airdrop ali. Ah, eu acho que eu peguei diferente, até vou ter que fazer novamente. Certo? Então eu vou twittar novamente. Eu vou twittar aqui. Eu vou twittar aqui com essas hashtags. Com essas hashtags, eu vou buscar o formulário para mim poder twittar, né? Até é bom que eu faço novamente. Eu já tinha feito, mas agora eu busco para fazer novamente, ok? Aí eu busco o formulário e vou ao Twitter para fazer esse Twitter aqui, é? Com as hashtags. Engraçado que ela fica, essa hashtag, ela fica branca aqui, fica branca, não fica azul. Ah, agora sim. Boa. Boa, boa, boa. É isso aqui que eu tinha que fazer, certo? E aqui, pessoal, eu acho que se eu acrescentar o nome dos meus
dos meus. Eu vou abrir o Twitter aqui novamente. Eu vou abrir o Twitter aqui novamente e vou fazer. E vou fazer aqui. Então, eu abri uma nova página do Twitter. Eu vou buscar os meus seguidores, né? Eu vou buscar os meus seguidores. Aqui, esses eu já tinha feito para eles. Eu vou fazer para outros, ok? Eu vou pegar sou, arroba, sou, underline, sou. Eu vou copiar. É assim que eu vou fazer agora. Pode ser que esse daqui teria sido o certo, ó. Né? Esse aqui poderia ter sido o certo. Eu não sei se eu coloco aqui atrás ou coloco aqui na frente para dos meus amigos. Olha lá, mas eu vou colocar ali, ó, e vou buscar o outro. E fica num Twitter só. Tá aqui a Sou. Ai, ai, a minha amiga no Facebook. É, tá me seguindo no Facebook e eu também tô se as, estou a seguindo. Eu vou pegar o Faiete. Então, pessoal, acho que essa forma de se fazer aí a hashtag com os amigos, né? Eu acho que essa é a forma certa. Eu estava fazendo errado, né? Mas assim, estava fazendo errado, mas configurava ali que eu estava fazendo para os meus amigos, né? Na verdade. Mas essa forma aqui, eu acho que é a forma correta, porque eu fico com um Twitter só. Com as hashtags e com os meus amigos aí que eu tuitei para eles também, ok? Então vai lá, eu vou twittar, vou aí o meu perfil, e agora, pessoal, acho que agora sim eu fiz o correto, ó. Eu fiz o Twitter do. Ah, mas eu não fiz o Twitter certo. Esse daqui é para saber quem ganhou o negócio ali, né? Pois é. Eu vou ter que buscar o formulário. O formulário tá enrolado, mas nós tá enrolado, mas nós vamos firme. Então vamos lá. Eu vou fazer outro Twitter. Eu vou ter que fazer um outro Twitter. Vou twittar, não vou cortar o vídeo, não vou pausar, eu vou em frente aqui, tá ok? É, com o formulário. Lá não era o formulário, na verdade, com as hashtags que eles pediram para fazer, que é airdrop, ABK, CryptoCache 01, ok. Fazer tudo novamente. Vou colar aqui as hashtags que sempre dá esse BO aqui, que não sei o porquê. Ó. Que é isso? Ah, já sei. É esse que é o BO. E vou buscar os meus três amigos, correto? Que é o mais certo. Então vou lá nos meus seguidores. Vou lá nos meus seguidores. Eu só postei errado aqui, porque esse não era o formulário correto, certo? O restante tá tudo certinho. Tudo certinho, na verdade. E o Twitter agora não quer andar, mas. Vamos lá. Cadê meus seguidores? Meus seguidores. Vamos ver se agora vai. Tá lá, vou buscar a Sol novamente. Ó, não, eu já fiz pra ela, não vou fazer de novo, né? Senão vai ficar. Eu vou fazer para aqui pro Crypto Kings, correto? Vou fazer aqui pro Crypto Kings. Colar. Vou buscar outro seguidor, é o mesmo processo. Vou pegar aqui a Dira Eudira. Vou buscar a Dira Eudira e vou colar. Agora vai dar certinho, pessoal. Agora vai ser boa. E vou buscar mais um seguidor para a gente terminar esse formulário aí, porque ele ficou extenso por causa do Twitter. Mas agora eu percebi que o certo é esse, pessoal. Olha ali, gostei daquele. Da imagem ali do. Aí. Agora vamos twittar, correto? Vou o meu perfil. Esse aqui vai ser o link correto agora para o formulário, pessoal.
Se a internet ajudar, né? Na verdade, porque já está embaçando. Ó, agora ficou o formulário. Aqui as pessoas que estão ganhando aí, que eles estão pagando, certo? Copiar o link do Twitter. Vamos ao formulário agora para terminar. Esse link aqui não é o bom. O bom vai ser esse que nós vamos colar agora, ó. Que foi esse último Twitter que eu fiz, correto? Você tweetou, sim. Está aqui o endereço ERC20. Está todo preenchido o formulário e nós iremos enviar, ok? Please. Aguarde nossa mensagem em sua caixa postal de 15 a 16 de janeiro de 2018. Obrigado. Então, pessoal, não sei se esse formulário vale. Porque o cara está dizendo ali 15 de 16 de fevereiro. Já foi faz tempo. Então. Eu não sei, tô deixando aí, quem quiser fazer, faz, quem não quiser, não faça. Então eu fiz a minha parte. Se der boa, deu boa, ok? Eu acho que é isso, pessoal. Não vou passar outro formulário, esse aqui deu estresse um pouco. Eu vou deixar aí só aqui o link aí da Divinocoin, essa moeda divina aí que tá dando 10. 10 DVC aí só para o cadastro, e tem o link de afiliado. E também aqui rapidinho para essa Ico Rugby, que está dando 300 aí, 300 moedas só para o cadastro. Tá ok, pessoal? Agradeço aí a paciência por mais um vídeo. Agradeço a todos aí que apoiam o meu canal. Até o um próximo vídeo. Tchau, tchau.